Olá meninas e meninos, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo de comprinhas da Goya. A Goya fica aqui em Santo Amaro, né? Uma das lojas. E lá, a minha filha pegou este pente. Ele custou R$3,99. Da marca Santa Clara. Essa marca é muito boa. Os produtos são muito baratinhos. Ela cortou o cabelo, né? Como ela tem cachos. Esse pente é legal só pra dar volume, né? Não é pra desembaraçar, nada disso. Foi R$3,99. Aí ela pegou esse aqui, ela tava usando um outro kitzinho desse, acho que é a embalagem preta. E ela pegou esse aqui, meus cachos de cinema, é da Novex. Vitae mais Novex. Esse aqui tem 300ml cada um, né? Tem o shampoo e o condicionador. Deixa eu ver a notinha aqui no meio de novo. R$14,99, um preço super bom, né? 300ml. O preto que ela tava usando é super bom e ela vai testar esse aqui. Cachos macios, cheios de brilho e você com muito fuzz. E ainda tem, né, mais produtinho aqui deles, da mesma linha. Esse aqui ele diz que é sem petrolato, silicones e sulfato. R$14,99. Ela comprou dois desodorantes Rexona. Esse aqui. No Multi-Unsense, 48 horas. Aqui pro namorado dela. E cada um lá custa R$8,99. Cada um desses custou R$8,99. Ela pegou dois. Ela trocou, né, o aerosol por esse aqui. Esse da Nivea eu sempre usei. Aí comecei a usar aerosol, não sei porquê, mas não é bom pro meio ambiente, né? Vamos ver se eu troco também. E 48 horas, cuidado suave, toque seco, proteção de longa duração, sensação de pele macia. Esse aqui é muito bom, né? E ele custou R$6,49. Então, um preço bem bacaninha. Então, essa é a comprinha que ela fez. Então, eu comprei dois shampoos suave, porque assim, eu compro sempre esse kitzinho. O shampoo, não que terminou ainda, mas eu gosto de estar trocando com o meu cabelo, senão ele fica... ele não fica legal. Eu comprei esse suave, né, o shampoo, lavanda e bambu, tem 325ml, acho super... Gosto desse suave, ele limpa o cabelo. O shampoo suave, R$3,99. Aí eu peguei mais um... Jasmim óleos essenciais, também R$3,29, acho a 325ml, já usei esse aqui, porque se eu uso o mesmo shampoo ele começa a ficar muito oleoso, ele não fica legal, não fixa. Então eu sempre tenho que estar trocando o shampoo. Esse Monange eu gostei, ele tem, né, proteção, porque tem alguns que você coloca e a proteção vai embora antes, né, de... Esse aqui é extrato de oliva. Esse aqui que eu quero trocar, né, não usar mais aerosol e pegar esse aqui. Porque, se eu não me engano, eu tenho até um... Não sei se eu tenho aqui. Esse Monange R$5,99. Nas americanas eu já paguei R$7,99, R$6,99. Achei barato, mas tava mais barato ainda. Eu peguei um borrifador, só que minha filha tá usando.
e um borrifador e uma bolinha verdinha, porque eu tô sem borrifador para molhar as minhas plantinhas. Eu gosto melhor do que jogar muita água, então eu gosto de molhar. Mas eu comprei e ela pegou, eu preciso comprar um outro. Ele custou. Aqui não tá aqui, sabe? É um pulverizador, né? R$2,49. Eu acho super barato. Só que ela tá usando. Aqui não tem. Eu acho que eu já mostrei em outros vídeos. Ela tem um, só que ela tá usando produtinho. Eu peguei pra. Vou lá pegar outro que é super barato. Aí peguei esse aqui, ó. Um porta-perfume. Eu tenho um, só que tá lá na escola. Outro dia eu queria passar um perfume que eu esqueci de passar. Então esse aqui eu vou carregar na bolsa de plástico. Aí eu tinha a tampinha branca, essa aqui é a tampinha preta. Só pra ter um pouquinho de perfume dentro da bolsa, que eu acho bacana que eu esqueci de passar. E R$2,49 também. Super baratinho. Aí eu peguei este elástico que tem um lacinho. A minha filha gosta. Ela cortou o cabelo, não sei, 3,20. Ficou bonitinho, né? Você prende com o elástico e fica. Um lacinho. Peguei luva. Esse aqui é da Marco Boni. É preta para fazer tintura aqui em casa. Porque já veio na Image, na coloração. Ela vem aquela de plástico, mas ela fica saindo da mão, suja a sua mão. Essa daquela, aquela de. Ela é super resistente, reutilizável, dispensa uso de talco, desliza no cabelo e garante maior sensibilidade ao toque. Peguei o tamanho G. Que tem M, PMG, né? A P vai ficar muito pequenininha na minha mão. Não sei se a G vai ficar muito grande, porque eu não vai ter visto ali na hora, né? Mas é melhor ficar. E ela vem. Ah, não, parça. Tô achando certo que vai ficar grande. Devia ter pego aí, ó. Luva, né? Às vezes ela fica. Eu já comprei aquelas. Fica melhor muito apertado, né? Também. Pra minha mão tá boa. Fica com calor, né? Dá uma suadinha. Acho que a M seria a ideal. Devia ter testado na hora, né? Porque sobra um pouquinho aqui dos meus dedos. Não, não cabe mais. Sobra um pouquinho dos dedos. Acho que devia ser a M. Não sei se dá pra trocar de tamanho. Pra minha mãe, acho que vai ficar grande. Eu não gosto daquela luva, ela suja a mão, que é uma beleza. Eu devia ter testado ali pra ver qual que seria, mas acho que a M seria. Fica um pouquinho. Sobra um pouquinho, tinha que ser certinho. Paguei R$4,19. R$4,19. Tinha uma mais baratinha. Talvez eu volte lá. Como eu quero borrifador ainda, eu vou pegar a M da outra marca. Um pouco mais barato. Peguei esse sabonete de enxofre da Granado, que é pra fazer limpeza, né? Depois tem outro produtinho aqui, eu precisava comprar um sabonete. Eu tava sem sabonete, esses sabonetes como são, né? Auxilia no controle da acne e do excesso de oleosidade da pele do couro cabeludo. Isso aqui é até pra lavar o cabelo, é bacana. Esse aqui eu paguei. R$ 5,99. Não é um preço barato, né? Mas é só para limpeza do rosto. Então ele dura um pouco mais, né? Aí eu achei esse. Você fala, esse aqui não é ecologicamente correto. Mas achei legal a caixinha, né? Ó, de plástico. Tem. Achei coloridinha, da Rica. É ideal para viagem, mas eu vou colocar na bolsa. É, às vezes você precisa de algum cotonete, não sei o que, tá lá já na bolsa. E eu tenho uma outra embalagem, mas né, eu tenho outro, até um outro modelinho que tá no. Mas achei legalzinho e o preço também achei barato. R$2,49 também. Então, assim, preço barato.
Tem 50 unidades, às vezes você precisa para maquiagem, né? Alguma coisa, sei lá, tá aqui na mão. E eu peguei esse aqui, ele é ecológico. Acha de papel. Antigerme, 100% algodão, inovador a ponta espiral, dermatologicamente testado, sem descarte de plástico na natureza. Contém 75 unidades, achei. Ele é espiral, ele não é igual esse aqui, né? É diferente, acho. Esse é da. Nunca ouvi falar dessa marca, Fágio. Tem 75 unidades e ele custa R$ 2,49 também. Então é um preço super bacana, R$ 2,49. E eu achei legal porque é de papel, né? E aqui acho diferente. Então eu vou testar pra ver se é bacana. Na Quem Disse Berenice. Tinha lá. A minha filha comprou esse corretivo aqua hidratante, tava com desconto. É a cor 7. E ela pegou pra ela também este base super mate. Corset também. Só que no. Se a gente tem cadastro, sempre tem alguma promoção. E tinha lá pra você levar uma embalagem, no fim elas nem ficaram. E no dia que a gente foi, porque a gente foi no sábado, não sei se tinha mais produtinhos diferentes, mas no dia só tinha o creme hidratante para as mãos. Tem 50 gramas. Acho que custa quase R$ 25 esse creme aqui. Aí minha filha pegou esse de Amora, que ele é um cheirinho mais forte. E aí tinha esse outro também. O lado rosa da vida. Super bonitinha a embalagem, mas o cheiro aqui embaixo ele é douradinho com glitter, né? Uma tampinha. Esse aqui o cheirinho é mais forte, né? O cheiro de Amora. E esse aqui ele é mais suave. Então eu peguei este e a minha filha pegou mais o de Amora. Então é isso, meninas e meninos. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo. Beijinho, tchau, tchau.